que o Francisco Sá descobriu um jovem artesão especializado em cerâmica e que faz miniaturas de grande beleza. Os trabalhos desse artesão vamos poder ver agora com o Francisco. Força, Francisco! Telmo Macedo é um jovem que se dedica ao artesanato, em especial a figuras feitas com barro, e também é um jovem empreendedor que deu largas à imaginação e pôs mãos à obra, como vamos ver aqui. Olá, Telmo, muito obrigado por nos receberes aqui em tua casa. Tu estás aí a preparar agora uma figura, não é? Conta-nos o que é que estás a fazer neste momento. Neste caso aqui é um galo típico de Barcelos, mas é um galo médico. É uma encomenda personalizada que é para o Dia do Pai. Portanto, estamos aqui a falar de um trabalho que foi personalizado, alguém que te pediu exatamente esta... algumas características específicas para este trabalho. Sim, sim. Sendo encomendas personalizadas, é pedido do cliente e, neste caso, a pessoa em si deve ser médica e pediram um galo médico. Olha, e como é que nasce este projeto? Portanto, do que sei, já há algum tempo que trabalhas aqui um bocadinho neste ramo, como é que surge aqui isto na tua vida? Isto surge, o meu pai também, as minhas raízes são já de cerâmica, e surge quando eu tinha por volta de 18, 19 anos. O meu pai faz as Portanto, típicas... Já mais ou menos há 10 anos, podemos sim, dizer sim, assim. Sim, mais ou menos há 10 anos. O meu pai faz as típicas peças sanjoaninas do Porto, e eu acabei o curso de marketing, na altura numa crise, não arranjei trabalho, e o meu pai incentivou-me a fazer umas peças sanjoaninas, mas em artesanato. E eu fiz, um cliente do meu pai gostou bastante, que as viu, e foram logo expostas no Turismo do Porto. Como nunca tinha feito peças de artesanato, e serem logo expostas no Turismo do Porto foi uma grande motivação. Claro, um grande arranque. Logo ali um ano, grande arranque. Não é? Olha, e diz-me outra coisa. Tu, quando eras pequenino, já costumavas, portanto, trabalhar assim com barro, alguma coisa? Já tinhas aquele gosto? Ou foi realmente espontâneo e, de repente, aos 18 anos, decidi, ok, vou-me focar nisto porque o marketing não está a dar? Não, sempre trabalhei na cerâmica. O meu pai sempre fez peças de cerâmica. E eu e o meu irmão, na brincadeira, ajudávamos a fazer algumas coisitas. Estragávamos mais louça que é que fazíamos. Mas acho que isso fez parte do nosso crescimento e da nossa aprendizagem. E acho que foi por aí. Já tinha as minhas raízes e acho que já estava meio orientado para fazer este tipo de peças. Claro. Nós aqui, portanto, vemos algumas peças que estão a ser elaboradas, não é? No entanto, tu tens já uma panóplia muito grande de peças que já estão prontas, não é? Tens um ateliê com uma exposição de vários tipos de peças. E provavelmente podíamos ir ver essas peças. O que é que me dizes? Sim, sim, eu tenho um ateliê com várias exposições de peças já prontas. Qual é que é a figura assim, principal do teu trabalho? Eu vejo aqui que temos esta que é específica, que é o galo de Barcelos, mas que tem, portanto, as pernas assim altas, tem uma crista também um bocadinho diferente, já mais volumosa. Essa é uma das principais peças que tens teu ateliê? Sim, no meu ateliê tenho bastantes galos, é as peças que eu mais vendo, são os galos de Barcelos. São um pouco diferentes e consigo dar as expressões ao galo e mesmo fazer profissões e tudo o que facilita muito. Olha, e como é que é o processo, no fundo, de criatividade? Eu sei que tu vais ter, tens aqui muita variedade de peças, não é? Mas como é que é a criatividade? Portanto, tu acordas de manhã, tens alguma fonte de inspiração, alguma coisa, não sei, em que te inspiras para depois poderes dar trabalho às tuas peças? Normalmente é mais à noite. Antes de ir dormir ou isso, penso e estou no telemóvel, faço as minhas pesquisas e eu gosto de ver bastantes trabalhos e no dia anterior já sei quase o que é que vou fazer no dia seguinte. Tiro ideias de uma coisa e de outra e faço as minhas próprias peças. Para além disso, tu também tens o trabalho que é personalizado, portanto, se as pessoas te pedirem eventualmente alguma coisa que queiram que fique gravada na peça, podem pedir-te e tu fazes exatamente aquilo que elas, sim, sim. Que as elas peças, pedirem. As peças são totalmente personalizadas, quer mesmo com o rosto parecido com a pessoa, com algumas semelhanças, profissões e tudo, que é o que tenho feito muito agora também para o Dia do Pai. E todas as peças são personalizadas.
Pronto, nós estamos aqui, portanto, agora a ver este, aqui a exposição, não é? E como eu falava aqui no galo, estávamos a ver um, agora vemos múltiplos galos de Barcelos, todos eles diferentes. Explica-nos aqui um bocadinho o que é que tu tens aqui, que isto é arte. Sim, todos eles são diferentes. Por mais parecidos que sejam, neste caso estes assim são semelhantes, mas não há nenhum igual ao outro. São todos trabalhados manual. E depois também tem assim galos cozinheiros, lá está, que também posso incutir o galo numa profissão. E foste que tu fizeste aqui este prato, eu vejo que parece o típico prego que nós falámos aqui no Norte. Também foste tu que fizeste aí essa parte? Sim, estes pratos foram inspirados no barro tradicional vermelho, nos pratos vermelhos. E tentei colocar o prato tradicional, lá está, um galo um pouco moderno com um prato tradicional. Acho que neste caso encaixou-se bem. Depois também tem assim estes galos de patinhas de pendurar, também são muito giros, galos deitados. Portanto, todos eles no fundo têm aqui uma história. Sim, todos eles têm um contexto e uma história. Também galos ímã. Portanto, já temos aí também um bocadinho, se calhar já uma evolução deste teu trabalho. Explica-me, isto é tão curioso, explica-me como é que acontece de repente nós termos aqui estas figuras que são todas parecidas, não é? Mas ao mesmo tempo são todas diferentes. Isto é impressionante. Onde é que tu vais buscar imaginação para todos eles terem um aspecto diferente, não é? É, todos eles têm uma expressão diferente. E tento, talvez, se calhar, por algumas expressões, até utilizo eu próprio, utilizo algumas expressões e eu mesmo que vejo diariamente. Todos eles têm um movimento, uma expressão. Mesmo assim, estes galos assim com garrafas de vinho de Porto, também tento aplicar outro tipo de trabalhos, conjugar dois trabalhos. Como, por exemplo, aquele galo numa apúcara. Este apúcara foi feito por um primo meu que também trabalha à roda e tem a minha assinatura, é a assinatura dele, o Walter Pereira. Portanto, tu, no fundo, agora já vais utilizando alguns artigos diferentes, não é? Sim. Para dinamizar aqui um bocadinho este projeto e utilizar aqui algumas ferramentas que não só Certo, a própria miniatura em barro. Até mesmo de outros artistas. Todos artistas. Muito bem. Temos também aqui uma coisa muito curiosa, não é? Que é a parte das profissões que tu também fazes. Explica-nos aqui um bocadinho como é que isto surge na tua vida. Temos aqui as profissões têm que ter sempre algumas em stock por uma questão de exposição, mas normalmente são sempre personalizadas. Portanto, É são por sempre pedidas, encomenda, é sempre sim. encomenda, Sempre ok. por encomenda. 90% são por encomenda. E personalizo com o um rosto parecido, algumas semelhanças, até mesmo nos médicos, o cartãozinho do médico com o nome. É tudo personalizado. Depois temos as tradicionais, o São Pedro, o Santo António, sim, o Santo António, e estes pequeninhos, o São João, as minhotas muito giras, aquelas ali atrás, que acho que também não tem muito para melhorar, mas estão engraçadas. Tens aqui um bocadinho de tudo. Muito bem, e cá está, nós temos aqui uma exposição de múltiplas figuras que representam, no fundo, a riqueza e a cultura que é o nosso Portugal. Temos aqui um jovem que dá vida e criatividade nestas peças. Podem encontrá-lo em Barcelos, portanto, se quiserem vir aqui ter com o Telmo, só têm que procurar o Galo de Barcelos. E este jovem artesão que muito provavelmente vai fazer em miniatura uma equipa de reportagem do Viver Aqui, o repórter com o microfone e o repórter de imagem com a câmara de filmagem.